Deus manda-lhe dizer que o mal será destruído. Quantas vezes nós estamos passando por situações onde alguém se levanta com muita maldade contra a nossa vida, não é verdade? Nós pensamos que não vamos sobreviver ao ataque. Talvez você está sendo atacado pelo inimigo aí do outro lado. E o inimigo está usando pessoas para te atingir, para te fragilizar, para trazer preocupação no teu coração, até para desanimar a tua fé neste lugar. Mas o Senhor, ele manda dizer assim para você: não te preocupa não, porque o mal não vai prevalecer. O mal não permanece de pé dentro do teu território. Declara aí nos comentários: o mal não permanece de pé. O mal não permanece de pé. O mal não permanece de pé. Deus manda falar para você que o mal será quebrado. Deus fala para pessoas que estão aqui, que estão passando por batalhas espirituais tremendas, onde você sabe que a tua casa e a tua família foi posta em obra de feitiçaria, onde você sabe, tem gente que está aqui que até sonhar sonhou, porque Deus te revelou a obra sendo feita, o mal sendo levantado, ei, o inimigo recebendo sacrifício de sangue no altar. Mas deixa eu te contar aqui uma coisa: a tua casa, a tua família, a tua empresa, os teus negócios estão blindados pelo sangue de Jesus. Podem até derramar sangue naquele altar, podem até colocar o teu nome, o nome da tua família, da tua empresa, para tentar destruir, para tentar matar. Mas Deus manda dizer que muito mais forte sobre a tua vida é o sangue dele, é o sangue de Jesus. Declara: o sangue de Jesus tem poder. Declara: o sangue de Jesus tem poder. E Deus manda falar para pessoas que estão em batalha espiritual, pessoas que estão sendo vítimas de obra de feitiçaria, obra de magia negra, obra de encantamento. E você tem sentido isso na atmosfera. Você tem sentido isso, peso sobre os seus ombros. Você tem sentido isso na tua casa, o clima que tem ficado lá nos últimos tempos. Mas Deus manda dizer para você: estou eu desfazendo essa obra do inferno contra você e a tua família. Estou eu quebrando o mal que levantaram contra você neste lugar. Estou eu indo lá naquela obra de feitiçaria, despedaçando, ei, onde colocaram o teu nome, onde colocaram a tua aliança, onde colocaram a tua casa, onde colocaram o teu CNPJ. Deus manda dizer assim para você: ele está quebrando, despedaçando, nenhum mal vai prevalecer neste lugar. Deus está te dando vitória diante dos teus inimigos. Declara aí, vai, declara nos comentários: Deus está me dando vitória. Declara aí nos comentários: Deus está me dando vitória. Deus está me dando vitória. Deus manda dizer para você que diante dos teus inimigos ele está te dando vitória. Diante das investidas do inferno ele está te dando vitória. Deus manda falar para o teu coração: não te preocupa, porque estou eu despedaçando essa obra do inferno neste lugar. Que era para divisão, que era para morte, o que era para enfermidade, o que era para falência, Deus já se levantou para quebrar. Declara: Deus já quebrou todo mal. Declara aí nos comentários: quando você faz isso, você dá legalidade para essa palavra se cumprir na tua vida. Então declara aí: Deus já quebrou todo mal. Deus já quebrou todo mal. Deus já quebrou todo mal na tua vida. Deus já quebrou todo mal na tua casa. Te prepara que por estes dias você vai ver essa empresa prosperar como nunca. Prepara, porque por estes dias a aliança quebrada será restaurada. Te prepara, porque por estes dias dentro da tua casa vai ter reconciliação e restituição. Te prepara, porque por estes dias você vai receber notícias que há anos, ei, há anos esse tipo de notícia não chega para você, a ponto de você até olhar e falar: Deus, o que que tá acontecendo de errado? Faz tanto tempo que algo bom, muito bom, não acontece. Faz tanto tempo que eu não tenho tão grandes vitórias. Faz muito tempo que eu não comemoro algo extraordinário. Papai está falando para você que o mal está sendo quebrado, o bloqueio está sendo tirado. Ei, a obra de feitiçaria, de magia negra está sendo completamente anulado. Deus manda dizer para você que aí neste lugar tem vitória indo em direção à tua casa. Declara: eu recebo esta vitória. Declara aí nos comentários: eu recebo esta vitória, eu recebo esta vitória. Deus manda falar para você nesta hora: não se preocupa, o mal foi quebrado.
Não se preocupe, o inimigo mais uma vez foi envergonhado. E você vai ter algo extraordinário para ser aí comemorado. Porque você pediu a Deus. Você disse: Deus, eu quero algo diferenciado. Eu quero algo novo. Eu quero algo extraordinário para que eu possa verdadeiramente me alegrar. Para que as pessoas que estão ao meu redor saibam que o Senhor é comigo neste lugar. Faz tanto tempo que algo desta maneira não chega na minha mão. Tem um bloqueio espiritual. Tem uma barreira. Parece que na porta do teu comércio, parece que na porta da tua casa, parece que na porta da tua família não é desse jeito, parece que a coisa não acontece, parece que a coisa não flui, parece que a coisa não chega, e papai tá falando assim pra você nesta hora: estou eu entrando na tua casa, estou eu entrando na tua vida, estou eu entrando na tua história pra fazer, Deus manda dizer, levanta aí a tua cabeça, vai, levanta, você vai ter o que comemorar, o mal que tava te impedindo de ser feliz, o mal que tava te impedindo de prosperar, o mal que estava te impedindo, ei, de receber coisa grande nesse lugar, papai está dizendo que esse mal está sendo quebrado, papai está dizendo que esse mal está sendo derrubado, esse mal está sendo completamente destruído e despedaçado. Declara aí, declara, eu vou comemorar vitória, vai ser algo tão grande, uma festa tão extraordinária, vai ser algo tão grandioso como há muitos anos você não tem. Deus manda dizer para você: aquieta o teu coração, porque por estes dias coisa grande vai acontecer. É promessa de Deus para tua vida e vai chegar. Você crê, toma posse, recebe, entende? Que Deus está falando contigo aqui neste lugar? Então, em nome de Jesus, já confirma aí nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos. Eu quero orar juntamente com você. Coloca o teu pedido, coloca a tua petição. Coloca o teu pedido de oração, porque juntos vamos clamar ao Senhor nesta hora. Com a certeza que Ele é Deus que nos dá vitória. Amém. Você ora daí, eu oro daqui. E com certeza o nosso Deus quebra todo o mal na minha vida, na tua vida, na nossa casa, na nossa família, nos nossos negócios, em nome de Jesus. Então, deixa eu orar com você. Mas antes, deixa a curtida, compartilha esse vídeo com alguém. Alguém precisa ouvir a palavra de Deus e o canal de bênção vai ser você, amém? Vamos orar em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada, porque até aqui o Senhor tem sido conosco. Obrigado pelas tuas muitas misericórdias, teu amor, teu cuidado. Pai, quero apresentar essa petição que essa pessoa está colocando aí nos comentários. Senhor, eu quero unir minha fé com a fé dela nesta hora e quero te pedir: opera o milagre, opera o impossível, faz maravilhas, dá essa vitória, traz essa alegria para este coração, que a boa notícia chegue, que o telefone toque, que o e-mail venha, que a resposta bata na porta. Meu Deus, eu quero declarar e quero profetizar: todo mal é quebrado, toda obra de feitiçaria, magia negra, encantamento, tudo aquilo que vem para matar, para trazer enfermidade, para destruir, meu Deus, que caia por terra. A aliança será restaurada, o lar será restituído, a empresa será próspera, as obras das mãos irá frutificar. Eu creio, meu Deus, que neste lugar teremos motivos por estes dias para comemorar. Se você crê, toma posse, recebe e entende que Deus é contigo e que você vai ter resposta para essa oração que você acabou de fazer. Confirma aí nos comentários com o teu. Amém, amém, queridos. Olha só, marca 3 pessoas para receber de Deus com a gente aqui agora, tá bom? Que Papai do Céu te abençoe poderosamente. Beijo grande no coração, fica na paz de Cristo. Te amo em Cristo Jesus. Amém.